Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, cede ao nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Fale com Deus, pedimos a vós, príncipe da milícia celeste. Pela virtude divina, precipitai-nos no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel Arcanjo, tu que fostes escolhido para vencer as forças do mal, tu perante quem todo o inimigo recua, vem ajudar-nos, vem proteger-nos, expulsa para longe tudo o que poderá dificultar o nosso caminho na fé e na santidade. Nos proteja com tua espada daqueles que querem nos afastar da nossa mãe, a Santíssima Virgem Maria, e leva-nos sempre junto do nosso Pai Celeste, lá onde devemos morar como herdeiros do reino. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro.
Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Cede ao nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Fale com Deus, pedimos a vós, príncipe da milícia celeste. Pela virtude divina, precipitai-nos no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel Arcanjo, tu que fostes escolhido para vencer as forças do mal, tu perante quem todo o inimigo recua, vem ajudar-nos, vem proteger-nos, expulsa para longe tudo o que poderá dificultar o nosso caminho na fé e na santidade. Nos proteja com tua espada daqueles que querem nos afastar da nossa mãe, a Santíssima Virgem Maria, e leva-nos sempre junto do nosso Pai Celeste, lá onde devemos morar como herdeiros do reino. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Cede ao nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Fale com Deus, pedimos a vós, príncipe da milícia celeste. Pela virtude divina, precipitai-nos no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel Arcanjo, tu que fostes escolhido para vencer as forças do mal, tu perante quem todo o inimigo recua, vem ajudar-nos, vem proteger-nos, expulsa para longe tudo o que poderá dificultar o nosso caminho na fé e na santidade. Nos proteja com tua espada daqueles que querem nos afastar da nossa mãe, a Santíssima Virgem Maria, e leva-nos sempre junto do nosso Pai Celeste, lá onde devemos morar
como herdeiros do reino. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Cede ao nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Fale com Deus, pedimos a vós, príncipe da milícia celeste. Pela virtude divina, precipitai-nos no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel Arcanjo, tu que fostes escolhido para vencer as forças do mal, tu perante quem todo o inimigo recua, vem ajudar-nos, vem proteger-nos, expulsa para longe tudo o que poderá dificultar o nosso caminho na fé e na santidade. Nos proteja com tua espada daqueles que querem nos afastar da nossa mãe, a Santíssima Virgem Maria, e leva-nos sempre junto do nosso Pai Celeste, lá onde devemos morar como herdeiros do reino. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. Quem como Deus? Ninguém como Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protegei-nos, defendei-nos, venha em nosso socorro. São Miguel Arcanjo, contigo, pela graça de Deus Pai, nós queremos gritar no céu: quem como Deus? Ninguém como Deus. Ajuda-nos a escolhermos sempre o bem e afastar para longe de nós tudo o que há de mal, tudo o que possa ferir o coração de Deus. Sermos dignos do nosso batismo, a fim que no dia querido possamos reinar junto do nosso Pai e rezar pelas almas que se afastam do reino de Deus. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate.
cede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Fale com Deus, que pedimos a vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. São Miguel Arcanjo, nós temos confiança em ti, nós cremos em todo o poder que Deus te deu para salvar as almas e vencer as forças do mal. Amém.